Bom, muita emoção por um dia. Ai, nem me fala, tão caco. Você tá precisando fazer mais exercícios, hein? Por hoje já tá bom. Você me liga depois, bebê? Claro. Tchau, tchau. Tchau. Gente! Quem incomoda? Oi, Emma. Vem cá, não tem hora de você ir pra casa tomar um banhozinho? Quando ele quiser, ele vai, mãe. Melhor eu ir. É, bem melhor. Mãe, é! O quê? Bom, eu vou indo nessa, depois eu te ligo. Ok, agora eu vou mesmo. Vamos. Diego! Ah, é. Roberto, deixa de ser marrenta. Foi, tá com fome? De verdade? Tem pizza e não cenográfica. Hoje a gente vai levar um pá. Não. Eu quero. Eu não quero. Eu sou sua mãe. E eu sou a filha. Me respeita. Fini, respeito. Roberto.